Pessoal alimentando os mutum. Eles é arisco demais, olha lá. É, as galinhas vêm e não comem não. Esse aí mesmo? Olha isso. Parece que carne de vez em eles não parecem uma galinha, porque eles também da galinha. Vamos ver se a gente consegue chegar um pouco perto, mas o bicho é muito arisco. Olha lá, eles já saem correndo, ó. Olha o tamanho dos mutunzão. Foi tudo pro mato.